de nosso Senhor Jesus Cristo, que para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada! Hoje, sexta-feira, dia 3 de setembro de 2021. Estamos na sexta-feira da 22ª do Tempo Comum, dia de São Gregório Magno e também aniversário de ordenação sacerdotal. Dois sacerdotes muito queridos, Padre Hernani Pereira e Padre Maximiliano Mota. Que Deus abençoe o sacerdote de vocês, sacerdócio maravilhoso, ministério maravilhoso de vocês, a vocação que vocês têm como padre, todo o carinho, a atenção que vocês têm dado a cada um de nós, né? E nós só temos a agradecer a vocês pelo sim de vocês. Quanto é bom saber que a pessoa se encontrou na vocação, né? E nós podemos dizer isso também desses padres, o Padre Hernani e o Padre Maximiliano. Padre Hernani, uma pessoa muito querida que sempre está conosco também. Ele deixou aqui para nós grandes saudades, porque nesse momento não está mais em Campo Grande, mas nós deixamos para ele aqui o nosso abraço, o nosso carinho, a nossa atenção. Sinta-se abraçado hoje por cada um de nós, Padre Hernani. Muito obrigada pelo seu sim. Padre Maximiliano, que sempre está conosco, sempre que é chamado, está aqui na TV Imaculada, também faz parte da Milícia da Imaculada. Nós também agradecemos o seu sim, Padre Maximiliano. Um abraço para o senhor também, muitas felicidades na caminhada aí. A reflexão de hoje está no diário 361. E diz assim: o meu coração estremeceu de alegria. Afastei-me secretamente do grupo das irmãs e fui ter com o Santíssimo Sacramento, ainda que por um breve tempo. E aí dei vazão aos sentimentos do meu coração. Diário da Santa Faustina, 361. Esse parágrafo vem nos dizer a importância de estar diante de Jesus sacramentado. Muitas vezes na nossa vida e no nosso interior, nós temos tempo para tantas coisas, né? E o chamado de estar ao Santíssimo Sacramento, nem que seja por um momento apenas, por um minuto. Aí você de casa, neste momento, já está prontinho para colocar as intenções do seu coração, mas também você já está alegre por esse encontro de estarmos na presença de Jesus. Quando Jesus se faz presente, o nosso coração já estremece de alegria, não é mesmo? É um encontro diferente, é um encontro maravilhoso, é um encontro com o divino. Deixamos por um momento tudo aqui da terra e nos encontramos com a parte celestial. Nos encontramos com o divino, a divina misericórdia de Jesus. Isso é um pedacinho do céu. Já dizia vários santos, quando a gente para rezar um pouquinho e sentir esse amor de Jesus no nosso coração, sentir o abraço dele, o consolo, quantos de nós às vezes precisamos, um pouquinho daquele amor, porque olha, o amor de Jesus é tão imenso que muitas vezes a gente só consegue sentir um pouquinho, mas já é uma amostra do céu, da alegria de estar diante do que é sagrado. Estar na presença do Santíssimo Sacramento dá vazão aos sentimentos de Santa Faustina, alegra o coração dela e também alegra o nosso. Quantas vezes nós entramos na capela, muitos de nós, né, entramos na capela tristes, até mesmo com fardos, cansados, mas diante de Jesus sacramentado, diante do momento de oração, ou apenas da visita, às vezes não temos nada a dizer, mas paramos para ouvir e sentimos o coração bater, sentimos a alegria de volta, sentimos força para a caminhada, saímos dali diferente do que entramos. A presença do Senhor se faz na nossa vida de modo totalmente diferente. É muito bom quando Jesus nos visita ou quando nós o visitamos. Porque há momentos da nossa vida que nós não temos esta força.
de entrar na capela, de buscar uma oração, não é mesmo? Mas o Senhor também nos visita. Já ouvimos aquela historinha em que uma pessoa estava no hospital, no leito do hospital, e Jesus foi visitá-lo. E ele sempre visitava na capela da igreja. E ele entrava e dizia apenas uma coisa: Senhor, aqui é o Zé. E muitas vezes ele não sabia como rezar. Então, na simplicidade do coração dele, ele dizia o nome dele para Jesus. E voltou-se um dia em que ele não foi mais à capela. Muitos sentiram falta, mas Jesus sentiu mais falta dessa visita. E foi nesse momento que Jesus foi visitá-lo. E naquele momento que ele mais precisava no leito do hospital, ele sentiu a porta abrir, ele sentiu uma pessoa que entrou no quarto dele e diante de uma cadeira vazia se sentou e disse: Zé, aqui é Jesus. Esta historinha vem para ilustrar muitas e muitas vezes que nós não podemos visitar Jesus. Jesus vem em nosso encontro. Ele vai nos visitar naquele momento em que mais necessitamos. Não pense que quando não podemos, Jesus nos abandona. Pelo contrário, quando não podemos mais, Jesus pode e vai ao nosso encontro, nos ajudar, nos fortalecer, nos fazer felizes. Qual felicidade, né, essa pessoa sentiu nesta história de saber que Jesus não tinha esquecido ele. Jesus também não esquece de você. Seja qual for o seu problema, a sua dificuldade, seja qual for o momento que você está passando. Talvez até a pouca fé, muitas vezes nós chegamos assim ao nível de fé, que talvez a gente tem mais razão do que fé, não é assim? Mais razão do que sentimento. E quando não sentimos mais, isso também não é ruim, porque temos uma fé alicerçada, uma fé com os pés no chão, sabendo que Jesus não é só uma história, sabendo que Jesus não é só uma emoção, mas Jesus é uma pessoa. É aquela pessoa que está do nosso lado, aquele amigo fiel, que está sempre conosco, pronto para nos ouvir, para nos acolher, para nos ajudar. Aquele que você pode contar, que você pode contar as suas coisas boas e também as ruins. Aquele que não te culpa, aquele que não joga os seus pecados nos seus ombros, não joga seus fardos, mas te acolhe com amor, com carinho, com consolo. É esse o amigo fiel que nós temos, uma pessoa humana e divina, Filho de Deus Pai, Jesus misericordioso. E nesta tarde, Ele quer te dar esta alegria. E quando você não souber mais o que fazer, procure Jesus. Santa Faustina deixou as irmãs dela daquele momento e foi para Jesus. Quando ninguém mais te entender, ninguém mais te ouvir, busque a Jesus. Jesus te acolhe, Jesus te escuta e Ele te ajuda. Ele te dá a resposta verdadeira, porque Jesus é vida. E Ele só quer para você vida em abundância. Ele só quer para você a alegria do coração. A vida na paz de Jesus. Que bênção saber disso. Vamos colocar então as nossas intenções. Hoje a Elza da Planalto, ela agradece a Jesus misericordioso. Ela pede por todas as bênçãos que ela já recebeu. E também pelo serviço do filho Ney Roberto, pela filha Eliane Conceição e pela cura do ouvido da Rosa Cláudia. E em ação de graças também pelo aniversário de Lídia Cristaldo, pelo Adriano de Jesus e por todos da Milícia da Imaculada, pela Ramona, Ayala, Rose e família. Obrigada, Elza, por seu testemunho, viu? Porque muitas vezes a gente pede
mas depois esquecemos de agradecer ou testemunhar. Que bom que a Elza teve essa iniciativa, que ela mandou agradecendo todas as bênçãos recebidas, a cura da Rosa Cláudia, também da Eliane e também o serviço do filho. Que bênção, que Deus continue abençoando a sua família, viu? A Maria Cristina da Vila Bandeirantes pede em ação de graças pelo aniversário da netinha Estela, pelos desempregados, pelos doentes, intenções pelo mundo, imigrantes e refugiados e também pelo Papa. A Ana Alice do Monte Carlos pede por Antônio Carlos, Álvaro, Mariano, Luiz Guilherme e o Daniel Booker pede por uma causa na justiça e por sua saúde e sua família. Também coloquemos em oração o Luiz do Estrela d'Alva 2, pela conversão da sua família, pela paz no mundo, pela paz do Brasil, pela cura e libertação do Adriano Sena, também por Edson e Aide Sanabria, também por todos da Milícia da Imaculada, também vamos rezar aqui pela Neuzinha Picolin e família. Coloquemos em oração a Joelma do Tarumã, pelas famílias Amorim, Rezeque, Lara, Missirian, Cláudia Canalho e família, Joana Gonçalves da Vila Margarida, Nájila e Arthur e família. Coloquemos também em oração a Rosa de França dos Anjos e família. Também coloquemos em oração Patrícia Galdino e família, Cláudia Pinho e família, Rosimari do TV Morena, pelos problemas financeiros, por graça alcançada, saúde da irmã, saúde de amigos e familiares, por todos da TV Imaculada e todos que precisam de oração. Coloquemos também a Georgina do Aero Rancho, que pede pelo restabelecimento da saúde do Rogério Nunes Nascimento e também pelo fim da pandemia. Coloquemos em oração a Maria Claudete do Paraty. Ela pede pela netinha Maria Eduarda, pela saúde da Aida Rosa Barreto Pires. Coloquemos também a Mari e Rosana do Vivendas do Bosque, pela cura da depressão e ansiedade. A Aurilene, por intenções em particular. A Deidâmia Monte Castelo pede por saúde, cura e libertação da família. Gabriel Salles, Célia Salles e família. Gilmar Silva e família. Coloquemos em oração a Margarete da Vila Planalto, pela recuperação da cirurgia da Nancy Mendes. Também por proteção da família e saúde da sua mãe. Coloquemos também a Cidália do Jardim Colúmbia. Ela pede pela saúde do filho Wesley, pela saúde e recuperação do Alfeu. Vamos colocar também a Ana Carolina e suas intenções. Ela é do Vila Rosa. Pede por saúde da Deise Maria Correia, pela cura e libertação da Lucilene da Moreninha 2. Coloquemos na oração a Oraide. Ela pede por sua saúde, por Antônio Paz, Silvana, Elaine, Bruna, Gabriela e Fernanda e Bruno. Coloquemos a Maria Aparecida, do Residencial Búzio. Ela pede por saúde da família. Também a Maria Zilda, do Residencial Búzio, pede pelo Nelson, Miguel, Davi, Gabriel e Beatriz. A Norma Gaúna, dos Vilas Boas, pede pela alma do Casemiro Gaúna e Francisco Leão Gaúna, pela saúde física, espiritual e mental de todos da família. Juntos nós iremos rezar. Quero rezar aqui também pela saúde e pela família da Patrícia de Barros, também por Claudeir Mariano, Jean D'Avanço, por todos da Milícia da Imaculada, todos os colaboradores. Coloquemos também em oração todos aqueles que me pedem oração, que por algum motivo eu esqueci o nome, mas sintam-se agora nas minhas orações, todas as suas intenções. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Vamos nos voltar ao quadro de Jesus misericordioso. Na nossa devoção a Ele, vamos dizer: Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte,
Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Vamos agora fazer a nossa oração, a divina misericórdia, coroando todos os nossos pedidos e dizendo a Jesus que confiamos nele. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmureçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que bom confiarmos na divina misericórdia e saber que Jesus está presente em todos os nossos momentos. Isso nos faz forte e, como Santa Faustina, nos faz alegre, nos faz saborear mais a vida. Nos completa, nos enche o coração. E você já sentiu esse momento de oração aí? Com certeza Jesus já fez algo no seu coração, na sua vida. Você que talvez estava na tristeza, agora esse momento você já se sente alegre, porque o Senhor te visita, o Senhor te sustenta. E que bênção que talvez você levou aí para várias pessoas que estivessem tristes a alegria de Jesus misericordioso, não foi mesmo? E sabe por que você conseguiu isso? Porque você tem nos ajudado. Você promove este momento de oração. A sua doação nos leva cada dia mais longe e a mais lares. É interessante, esses dias as pessoas me disseram assim: eu não sabia que tinha TV Imaculada. E esses dias eu liguei no canal e peguei um momento oracional muito bonito e acompanhei. Fiquei muito grata por aquele momento e vou colaborar com a Milícia da Imaculada. Que bênção saber que nós promovemos esse momento e que você também retribui para que nós possamos crescer cada dia mais. Muito obrigada por sua colaboração, mas mais ainda por sua fidelidade. Continue conosco. Veja as nossas outras programações, continue em oração, continue na sua doação. Muito obrigada, viu? Esse mês de setembro, com certeza, nós vamos fechar aí o 100% até o final, porque você tem ajudado cada um de nós. Deus abençoe e salve Maria Imaculada. Jesus, misericórdia.